Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Primo e essa é mais uma task do Tarkov, agora do Jäger, The Survivalist Path, Thrifty, que é o caminho da sobrevivência. E Thrifty é econômico, que nada mais é do que a gente deixar 2 litros de água e dois lanches desse aqui, lunchbox, lá no mapa Woods, no, nos bunkers, nos dois bunkers que tem lá. Ok, então me acompanhe. Vamos lá. Ok, então estamos em Woods. Agora a gente está aqui nessa velha fábrica, que parece uma estação de trem. Já estamos perto de um bunker aqui. Se dá para reconhecer. Aperta o F. Ok, uma já saiu. Agora vem aqui de novo, segura o F de novo. Ok, agora a gente vai pro segundo bunker, beleza? Me acompanhe, vou acelerar o vídeo. Chegou aqui, aperta o F. Agora falta só isso aqui. Aperta o F de novo. E feito, missão completa. Ó. Feito isso. É só extrair com vida e a missão está completa, beleza? Espero que tenha ajudado e até um próximo vídeo. Um abraço, tchau!